Distribuir gratuitamente absorventes higiênicos para as estudantes de baixa renda em ciclo menstrual matriculadas na rede pública estadual de ensino. Esse é o objetivo do projeto de lei apresentado pelo governo estadual e aprovado pelos deputados. Conforme a justificativa apresentada pela Secretaria de Estado da Educação, a proposta busca garantir o bem-estar das estudantes para o desenvolvimento das atividades escolares e de aprendizagem, já que algumas alunas deixam de frequentar a escola por vários dias durante o período menstrual, o que pode contribuir com a evasão escolar. A expectativa é que 85 mil estudantes sejam beneficiadas com a iniciativa, que deverá receber um investimento de cerca de 4 milhões de reais por ano. Para ter direito ao benefício, as alunas de baixa renda devem integrar famílias inscritas no Cadastro Único para Programas Sociais, o CadÚnico do Governo Federal. Segundo dados das Nações Unidas, uma em cada quatro adolescentes brasileiras não tem acesso a absorventes higiênicos. A menina às vezes vai para a escola e a primeira vez ela dá um jeito, bota estopa, bota plástico, bota tudo porque não tem absorvente, né? Mas vaza. Aí parece o sangue, aí a menina se envergonha, não vai mais para a aula. Aí quando ela volta, ela é chacota, aí ela não vai mais, aí acabou, não vai mais estudar. Se tu pensar nos detalhes, né, que levam a muitas coisas, não estudar mais, depressão, uma série de problemas, meu Deus, é tão barato isso, né? Eu acho que o governo podia fazer para as mulheres e para as jovens estudantes carentes.